Fora da Jogada. Distribuição Sales Vídeo. Versão brasileira, Herbert Richards. Chicago, 1919. Bucky! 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 Eu consegui, Bucky! Nós vamos! Consegui o resto do dinheiro! Nós vamos! Anda! Como é que você conseguiu? Pedindo por aí! Vamos! Já tá começando! A gente vai ver um sorte! Vamos! Obrigado. Obrigado. Dois lugares. É. Obrigado. Dois lugares. Eu quero três. Valeu! Aposto $2 que ganha. Pois eu aposto que não. Esses são os melhores lugares do estádio. Eu sei. Se o braço do Cicote aguentar, ele vai destruir. Vejam, rapazes, o Comiskey está festejando no Salão Nobre. O Comiskey sabe mesmo como encantar os repórteres. Repórteres do mundo inteiro. Vocês não têm nada a perder, a não ser alguns privilégios. Aí vem o velho Romano. Olá, pessoal. Oi. Todos satisfeitos? Oi, Billy. Tommy, Smith. É risonho. Vamos lá, Rio. Johnson vai ficar muito triste se os rapazes ganharem. Não há dúvida de que vão ganhar. É só uma questão de quantos jogos serão necessários. Eu acho que vai precisar de 9 jogos. 9 jogos? Sem chance. Parece muito confiante. Eu tenho campeões, Smith. Eu tenho campeões. E mais do que isso, vamos lá. Tem uma equipe. Vamos. O Gleason fez um ótimo trabalho durante todo o ano, transformando esses garotos num time que aperta na defesa, é criativo no ataque, fazendo com que pensem e joguem juntos. Eles comem juntos, viajam juntos, acampam juntos nas estradas. E quando é hora de jogar, liberam suas tensões juntos. Não temos lugar para estrelas nesse clube. Cada homem é peça-chave do time. Vai pra lá! Qual, você viu pra acordar? Ele tem que dormir pra não cansar a beleza. Mas aqui, ele vai pra cama às 9 da noite. Não faria mal pra vocês tirar um soninho de vez em quando. Não enche, tá bom? É como uma família.